Já tô com uma fomezinha e hoje eu vou fazer um cuscuz nordestino, ó. Já hidratei minha farinha, né? E eu vou fazer ele no micro-ondas, porque é um pouquinho, é só pra mim. E eu vou fazer assim. Você aí gosta de um cuscuz? Eu gosto de todo jeito, o paulista, o nordestino. Usei essa farinha aqui, ó. Fazer propaganda, né? Mas é o que eu achei. Eu volto.